Fala galerinha do canal, hoje eu vim jogar o jogo de Playtime. Eu vim aqui jogar para vocês, para testar o jogo, para ver como vocês gostam. Espero que vocês gostem desse vídeo do canal. Jogo de Pop Playtime. Olha, Box Bull. De novo essa desgraça, velho. Oh, deixa pagar. Qual vocês preferem? Box bom, palhaço? Eu tenho 2 segundos de vida. Ai, caramba. Eu gosto de você.
poço. Meandro. Ah, menino, aqui tá de sacanagem. Sou medroso, eu sou YouTube. Ah, droga. Medroso, gente. Isso mesmo. Isso mesmo. Não confio com os nossos corozinhos. Tá, tem 5 participantes. Vou dar um corte aqui por uns 2 minutos. Espera aí, vou dar o corte. Tem uma situação de perigo, o cara não vai vir. Perdemos quem? Perdeu. Espero que vocês tenham gostado. Vou postar outro vídeo, tá?